Olá, meus meninos. Estou aqui de boa dentro do carro, que eu estou à espera de uma prima minha. Ela está no Canadá já há muitos anos e eu vim aqui levá-la. Como vocês sabem, esta semana está mais leve assim de trabalho e é bom para mim. Trabalhei ontem, vou trabalhar hoje não, vou dar três orçamentos hoje. E mais o quê? Amanhã vou trabalhar ou para o francês ou para a menina que eu tive a fazer um trabalho ontem. Que está, há coisas do diabo. De Deus, não do diabo. O que é que acontece? Há uma menina que eu dei um dia destes 500 ou 600 mil euros em casas para ela vender. Que ela ganhava uma comissão que eu conheci, nem sei como. Sinceramente, nem sei como é que a conheci. Mas não interessa. E só a vi uma vez pessoalmente. Ela trabalha em imobiliário. E eu disse: olha, tenho um amigo que quer vender essa casa, essa e tal. Olha, tem que dar uns 600 ou 700 mil euros para ela ganhar uma comissão, né? Ok. Essa menina, não sei se conseguiu vender ou não, mas ela ligou: olha, tenho aqui uma amiga que precisa de umas paredes pintadas num apartamento que é para devolver e tal, e não sei o quê. É coisa pequena, faz isso, faço, a gente faz tudo. E então o que é que acontece? Fui lá e tal, não sei o quê, disse: ah, isso é 100 paus. Então vá. Fui, fiz e tal, não sei o quê. E entretanto, ela. Queria entregar a casa ao senhorio e queria. Havia um problema com o gás na casa nova, por isso é que ela não mudou. Eu disse: olha, se você quiser, eu vou lá espreitar, porque eu percebo alguma coisa de gás, né? E então fui lá espreitar e tal. Fomos neste carro até, fui lá espreitar lá, que era perto, é 1 minuto ou 2 a outra casa dela, né? Que é mais perto da escola dos meninos. E então estava lá a senhora da imobiliária, outra, que arranjou esta casa para ela. E então estivemos ali a falar e tal, e ela disse: ah, você tem um cartão e tal? Tenho. Entretanto, já arranjou outro contato para eu dar um orçamento hoje. A pessoa ligou logo e quer que eu vá dar um orçamento hoje às 7 horas, no Coto, que é ali perto de Caldas de Rainha, Tornada, aqui no meio. E então é porreiro como estas coisas assim. E essa menina que eu fui pintar o quarto dos apartamentos ontem, que foi 100 paus, já quer que eu vá pintar um quarto na casa dela, nova. Que até o senhor já disse que pagava e tal, que são 150 paus, porque tem que se remover papel de parede e tal, um bocado chato. Mas pronto, tem que se remover papel de parede e depois pintar. Eu disse: ah, se você diz ao seu senhor 150 euros e está a andar e tal. Ela disse: o senhor, não, não, eu pago e tal. E pronto, então está bom, mais um dia de trabalho esta semana para lá. E então está bom, eu já fiz os 100 paus ontem, mais 150 amanhã e depois mais 300 dos franceses, que é pintar 2 quartos. Portanto, está bom, tá dentro do que a gente precisa de fazer por semana, né? Quer dizer, senão, tem que descontar viagens, tem que descontar o produto e tal, mas pronto, dá para ganhar mais do que se estiver a trabalhar para outra pessoa, a ganhar 200 por semana, ou assim, não dá. E entretanto, essa minha prima estava a contar a história da minha mãe, porque era mais ou menos da mesma idade, né? Mais um bocado mais nova esta, e estava a dizer: ah, pois, tu. Eu lembro-me da enfermeira ter dito que eles fizeram tudo, a tua mãe veio muito mal para o hospital, grávida de ti, veio muito mal mesmo, mesmo quase a morrer. Eles estiveram lá muito, muito tempo para tentar salvá-la, fizeram o melhor que puderam, foi médicos, foi enfermeiras, foi ajudantes, foi toda a gente a ajudar. Quando eles viram, porque eles estavam preocupados era com ela e não com o bebé, pronto, se fosse, ela depois podia ter mais. Agora, pronto, eles em 74, né, queriam salvar era a mãe. O que aconteceu é que ela acabou por morrer mesmo. Quando eles viram que já não podiam fazer mais nada, que ela estava morta, é que abriram a barriga de qualquer maneira e me tiraram a mim, o vosso servo. Resultado, parece que eu tinha mesmo força para nascer e para me aguentar e para estar aqui, sei lá, alguma coisa, algum destino, né? Alguma coisa fez com que eu estivesse aqui, porque eu podia ter ido logo com ela ou acima, não. Salvei-me ao último momento, já ela estava morta. E eles depois é que me salvaram a mim. É que retiraram e tal e pronto. E ela estava a dizer que já havia um casal, quando a minha mãe morreu, né? Estava um casal já lá à espera para me levarem. Podia estar melhor, podia estar pior, não sei. Mas pelo menos fui criado com família e já não é mau, não é? Não é a melhor família do mundo, mas é família. E pronto. Então estava a lembrar-me que isto as pequenas, às vezes os pequenos trabalhos, os pequenos serviços que vocês negam, às vezes é um erro, porque há muita firma que não faz serviço pequeno, mesmo por causa disso, porque não dá lucro e tal, não sei o quê, mas perdem, eu já falei nisso mais vezes, perdem não só
aquele contacto como toda a rede de contactos que essa pessoa pode arranjar. Como foi o caso agora, quer dizer, eu ajudei essa miúda da imobiliária, ela tinha uma amiga que precisava do apartamento, só dar uns toques no apartamento, eu fui dar esses toques no apartamento, essa amiga conhece e já me arranjou outro trabalho para fazer lá em casa dela, com mais 150, na outra casa nova. Entretanto, apresentou-me a senhora da imobiliária, que já deu o meu número a outra pessoa e já vou dar um orçamento hoje às 7 horas, numa vivenda por dentro. Se falar entre 1.500 ou 2.000, pelo menos, depende do tamanho, ou 3.000, quer dizer, daí para cima. Não deve ser uma vivenda muito pequena. Se for muito pequena, pode ser 1.000 ou 1.100, assim, mas em princípio é sempre 1.500, 2.000, 2.500, 3.000, depende do tamanho, daí o que queiram, né? Se quiserem lacar portas, se quiserem, não sei o que quiser. Por isso é que eu digo, não descurem os trabalhos pequenos, porque às vezes um trabalhinho pequeno, a pessoa só ir lá e ser simpática e tal, fica logo ali, dar um cartão, fica logo ali em suspenso. E depois, conforme as coisas vão andando, ou se alguém precisar, é pá, depois as coisas vão avançando. Mas se vocês têm um negócio, não se importem de vender uma coisa pequena, não se importem de... A pessoa às vezes vai comprar uma revista ou uma livraria, uma revista de 1 euro. E as pessoas são super simpáticas e a gente depois vai lá à próxima. Quando a gente tiver de decidir, eu vou àquela livraria onde foram super simpáticos comigo, ou vou ao outro lado que a pessoa nem sorriu, foi uma besta. E pum, às vezes até ser mais caro. Ah, pois é. Esse alemão, bom, isto é um desencantamento, eu estou aqui à espera da minha prima, que eu vi levar lá aqui ao banco, que ela queria fazer umas transferências, qualquer coisa assim, whatever. E então, estava-me a lembrar, por exemplo, o alemão, que eu fui dar o orçamento, já temos marcado dois trabalhos bons, temos para 15 de março a 30 de março, são para aí 2 semanas, e temos de 29 de abril a 15 de maio, dois trabalhos já marcados, e agora, este hoje, que vou dar o orçamento às 7 horas, e também é um trabalho aí 2 semanas, se for para começar já melhor ainda, para a semana que vem, segunda-feira, por exemplo, que aí tenho até do dia 1 ao dia 15, depois dia 15 ou 30, de 15 ou 30 de maio, depois em abril só tenho a partir de quase do fim de abril, tenho o mês todo livre para já, mas depois vai, eu sei que vai acontecer, né? Vai, agora vamos começar, né? Não há hipótese. Mas tenho, é o que eu digo, tenho isto do francês ainda, tenho isto do quarto da miúda, e tenho que encontrar com o Paul Schubert, que é o holandês, que ele já fez um depósito de uma parte do dinheiro até, e então ele quer, está cá agora a passar uma semana e queria que eu fosse lá, né? Porque, né? Ele quer fazer marcações, eu disse, ó, marcações, você tem que depositar o dinheirinho e tal, né? E assim, se você depois não quiser, perde esse dinheiro, né? Porque eu não posso estar a fazer marcações e depois perder o trabalho, né? Quer dizer, não, tudo bem, eu deposito e tal, mas agora veio cá passar uma semana e quer que encontrasse comigo, para ver que acertámos os pontos todos, que eu mandei escrito e tal, que é aquilo que vou fazer. Pronto, para estarem, a pessoa já pagou uma parte, quer estar descansada, né? É isso que eu quero dar, descansar a pessoa, né? Quer dizer, esse alemão, que é o Manfred, ele quando disse que era Manfred, perguntou se eu falava inglês, ah, eu sou o Manfred, disse, Manfred, você é alemão, não é? Ah, sou e tal, disse, ah, eu estive na Alemanha há uns anos e tal, e tivemos a falar e tal, e dei o orçamento, ah, não, quanto é que foi? 1.600, foi, até disse que dava o orçamento ao gajo online, nunca mais mandei, e tenho que fazer isso também, foi 1.600, foi, é uma vivenda de resto, em primeiro andar, e lacar lá umas portas, que é para começar no dia 12 de março, 12 até o fim do mês, para isso. Mas não deve ser até o fim do mês, é 6 ou 7 dias. E eu perguntei a ele como é que ele descobriu a nossa companhia e tal, e ele estava a dizer, ah, foi através da internet e tal. A minha prima já vai, a gente continua a falar.